na feira. Parabéns pro Maguinho e teclado. Marluço da Gaita, rapaz, olha aí. Marluço da Gaita, artista daqui de Baturité. Bora bem aqui. Aí, que coisa boa. Valeu, Marluço. Aí, puxa aí pra ver os parabéns aí, Rochada, agora, vai. Parabéns, Maguinho Coruzeiro, parabéns, Marluço. Vai. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades.